Boa tarde, Brasil, e bom dia, boa noite para todos aqueles que estejam participando deste evento em outras partes do mundo. Meu nome é Márcia Pu, eu sou diretora de notícias e mídia aqui na OMS, a Organização Mundial da Saúde, em Genebra. E nós temos, eu tenho aqui comigo a doutora Mariângela Simão, diretora-geral assistente, diretora-geral adjunta, eu devo dizer, da OMS para acesso a remédios, e vacinas. Em Washington, na sede da OPAS, a Organização Pan-Americana de Saúde, que é também a sede regional da OMS para as Américas, eu tenho o Dr. Jarbas Barbosa, diretor adjunto da OPAS, e no Rio de Janeiro, a presidente da Fiocruz, doutora Nícia Trindade de Lima. E nos próximos 45 minutos, nós vamos estar falando da situação da pandemia de Covid-19 no Brasil e no mundo e falar, sobretudo, de vacinas. E você vai poder participar deste evento no Twitter com o hashtag Pergunte para a OMS, OMS tudo em maiúsculas, ou então Ask WHO, Ask WHO, tudo junto, tudo em maiúscula, ou através do Facebook, LinkedIn ou Twitter. E para começar, nós temos aqui umas perguntas que nós já recebemos nas nossas redes sociais. Eu vou começar com a doutora Mariângela. Mariângela, a pandemia já dura mais de um ano. Qual é a avaliação que você faz da situação epidemiológica no momento, no Brasil, mas de um panorama geral no mundo? Veja, Márcia, muito obrigada e um prazer ver os amigos na tela. Veja, nós estávamos até esse começo de ano, a gente estava com uma visão um pouco mais promissora, porque a gente estava observando em vários países do mundo uma queda do número de casos, apesar de que, por exemplo, o Brasil e alguns países da América ainda no, numa curva ascendente. Isso se reverteu rapidamente, 5, 6 semanas, durante o ano a gente teve uma queda real no número de casos globalmente, também no número de mortes, e recrudesceu, e a gente está vendo o aumento de número de casos não só no Brasil, né, porque acho que essa é a situação que a gente está vivendo, os brasileiros estão vivendo agora, uma fase bastante aguda dessa pandemia, mas também em outras regiões do mundo. Então, você tem países grandes como a Índia, com um aumento de número de casos expressivos, a Turquia e outros países. É claro que, e o Dr. Jarbas vai falar um pouquinho mais sobre a situação das Américas, que quase metade do número de casos no mundo estão na região das Américas, e também equivalente quase metade do número das mortes. Então, você tem uma situação mista no mundo hoje. Você tem países que estabilizaram num patamar alto, você tem países que estabilizaram num patamar baixo, e você tem países que estão, no momento, vivenciando uma ressurgência, né? Um ressurgimento no número de casos. Então, é bastante variado o quadro nesse momento. E quais são os fatores, Mariângela, que estão por trás deste quadro que você acaba de descrever? Veja, a primeira coisa que, apesar de que nesse um ano e pouquinho nós aprendemos muito sobre esse vírus, a gente ainda não sabe o suficiente sobre ele, né? E de uma certa forma, há um pouco, eu diria que uma falsa sensação de segurança com a chegada das vacinas e de uma certa forma, também uma fadiga, um cansaço da população com relação às medidas preventivas. É extremamente importante, nesse momento, não baixar a guarda. Mesmo que você tenha vacinas, e a gente vai falar um pouquinho mais sobre vacinas durante esse painel hoje, mesmo que você tenha vacinas, as medidas de controle que já estão são comprovadamente eficazes, né? No Brasil se fala muito de isolamento social e, na verdade, o termo que a gente usa, que é mais, eu penso que é mais adequado, é distanciamento físico, porque nós não queremos que ninguém fique isolado socialmente, né? Medidas de distanciamento físico, uso consistente de máscara, higienização das mãos, evitar aglomerações. E elas continuam medidas universais até que a gente possa estar num patamar mais estável em relação à transmissão comunitária. E agora, justamente, Mariângela, você falou das vacinas, né? Com as vacinas vem uma esperança de que a gente possa salvar vidas e controlar essa fase aguda da pandemia. Eu quero perguntar agora à doutora Nízia Trindade Lima, como é que está a situação das vacinas no Brasil? Doutora Nízia, eu acho que nós não estamos conseguindo lhe ouvir.
Desculpe, agora sim. Boa tarde, Márcia, bom dia, boa noite, aqueles que estão em outros fusos horários nos acompanhando, é um prazer estar aqui com Mariângela Simão, com Jarbas Barbosa. A situação das vacinas no Brasil, eu acho sempre importante falar das vacinas e da vacinação, né? Com relação às vacinas no nosso país hoje, duas vacinas estão integrando o Plano Nacional de Operacionalização da Vacinação dentro do Programa Nacional de Imunizações, que são a vacina Coronavac do Instituto Butantan e a vacina Covid-19, fruto da parceria da Fiocruz com a farmacêutica AstraZeneca da vacina originalmente desenvolvida pela vacina de Oxford. Nesse momento, tomaram a primeira dose da vacina no Brasil cerca de 18.128.000 pessoas. E aqui eu acho importante dizer que a partir deste mês de abril vai se intensificar esta vacinação. Em muitos estados estarão sendo vacinadas as pessoas das faixas etárias mais altas até 60 anos, além de grupos vulneráveis que foram definidos para a fase prioritária de vacinação. Ainda um longo caminho a percorrer, mas além das duas vacinas, já acordos com a Pfizer, a Janssen, neste momento, que permitirão aí uma ampliação dessa vacinação. E eu acho que todo o esforço nesse momento tem que ser para ampliar a vacinação de modo combinado às medidas de controle que Mariângela colocou tão bem. Acho que a nossa meta para controle dessa pandemia mira nos 70% de cobertura da população que pode ser vacinada, o que significa estarmos falando em cerca de 170 milhões de brasileiros, brasileiras, uma vez que a população abaixo de 18 anos ainda não poderia ser alvo desse programa de vacinação. É um grande esforço que deve ser combinado às medidas já muito bem colocadas por Mariângela e que eu reforçaria também as medidas de teste e testagem como importantes ações de saúde pública a serem adotadas neste momento. Agora, se a gente pudesse falar um pouco das variantes, né? Nós estamos vendo, à medida que o vírus vai infectando mais e mais pessoas, ele vai se transformando. Eu gostaria de trazer agora aqui o Dr. Jarbas Barbosa para falar um pouco dessas variantes. Não, obrigado. Um prazer participar dessa conversa. Os vírus naturalmente fazem mutações, né? Isso é conhecido, é a tendência natural dos vírus. E essas mutações, quando elas fazem modificações e se tornam estáveis, isso vai gerando novas variantes. Nós já temos até o momento três novas variantes consolidadas, a que foi originalmente detectada no Reino Unido, a que foi originalmente detectada na África do Sul e a que foi originalmente detectada no Brasil. Variantes podem alterar o comportamento, né, do vírus para melhor ou para pior, né? No caso, infelizmente, em relação à nova variante que foi inicialmente identificada em Manaus, né, e isso é um esforço que o Brasil vem fazendo para monitorar. Nós, a Organização Pan-Americana da Saúde, coordenamos uma rede de 21 laboratórios na América Latina e no Caribe que faz sequenciamento. E essa variante que foi originalmente detectada em Manaus, ela há 5 estudos, pelo menos, demonstrando que ela tem de 2 a 2,5 vezes mais velocidade de transmissão, ou seja, ela se transmite de maneira mais rápida. Isso é preocupante, né? E quanto mais a gente deixa o vírus circular, nós vamos dando mais chances para que ele se transforme e possa, inclusive, gerar formas com mais severidade, com maior produção de casos graves e morte. A melhor maneira de evitar as novas variantes é exatamente controlar a transmissão, né? E por isso, o acesso equitativo às vacinas é fundamental. Mesmo um país rico que vacine toda a sua população, mas se o vírus continua circulando em outros países, talvez, ao acaso, uma nova variante surja que não será protegido por aquela vacina que foi aplicada nesse país teórico, né, imaginário, e todo o esforço pode ir por água abaixo. Então, a solidariedade internacional não é só
na resposta à pandemia, um princípio ético e moral. Ela também é a maneira mais eficaz que nós temos de conseguirmos vencer a pandemia. Certo. E nós estamos começando a receber aqui as perguntas, eu estou olhando aqui no meu celular as perguntas que já estamos recebendo das pessoas que estão participando desse evento. Nós temos aqui uma pergunta sobre os sintomas, que eu vou colocar para a doutora Mariângela, da Portia Rosalind. Ela diz assim, depois de pegar o COVID-19, eu perdi o meu olfato e o paladar. O que eu posso fazer para melhorar isso? Ter paciência. Eu acho que é isso que a gente está dizendo tantas vezes durante essa pandemia, né? Infelizmente, é o que se tem no momento, né? Eu acho que tem que ter paciência, tem vários sintomas da COVID que permanecem mais tempo, né? O que a gente está chamando de longo COVID, né? De mais longo termo. Então, lamento, mas eu acho que tem que... É duro não poder ter gosto nas coisas, né? Ter cheiro para as coisas, mas isso deve ser amenizado com o tempo, e acho que agora, Roseli, eu diria que tenha um pouquinho mais de paciência. Você já passou a fase difícil, que era sobreviver à infecção. Agora, tocar para frente. Mais uma outra pergunta aqui, acho que essa vai para o doutor Vargas. Essa nova variante do Amazonas, que foi identificada no Amazonas, ela é mais perigosa que as outras? Olha, obrigado. Inclusive, com o esforço da Fiocruz do Amazonas, né, nós temos já cinco estudos que foram divulgados demonstrando que essa nova variante provavelmente é de 2 a 2,5 vezes mais transmissível, né, mais contagiosa. Ela se transmite com mais rapidez. Isso é preocupante porque, quando se transmite mais rapidamente, mesmo que não produza por si só mais casos graves, se a transmissão é mais rápida, o número de casos graves que vai sendo produzidos é proporcionalmente também vai crescendo, né? O que quer dizer que o risco de sobrecarregar, de superar a capacidade dos sistemas de saúde é maior, né? Por outro lado, é importante a gente lembrar que as medidas de prevenção que a gente tem para o vírus original são eficazes igualmente para a nova variante. Né? Isso que a Mariângela falou, a Nízia falou, usar máscaras quando sair de casa, procurar manter o distanciamento físico, evitar lugares fechados, evitar aglomerações, né? As autoridades avaliar bem o que atividades não essenciais podem ser adiadas, postergadas, suspensas, de maneira a evitar que haja mais contato. Então, mantendo as medidas de prevenção, nós estamos nos protegendo para as novas variantes e para o vírus original, né? Porque, na verdade, essa capacidade de se espalhar das novas variantes é muito importante. A partir desses casos iniciais que foram identificados em Manaus, nós já identificamos essa nova variante em outros 14 países das Américas. Ou seja, se não mantivermos as medidas de prevenção, o vírus vai continuar se disseminando, a chance de aparecerem novas variantes vai crescer, o que não é recomendável, né, pelo risco que a gente está tendo já no Brasil, uma demonstração de uma superlotação em algumas capitais, em algumas cidades, de UTIs, de falta de acesso a alguns equipamentos, que pode ser um risco de vida, né, para as pessoas que desenvolvem formas graves da COVID-19. E agora, a minha xará, Márcia Dias, pergunta, eu acho que essa pergunta é para a doutora Nízia, e a vacina para crianças e adolescentes, sai quando? Nesse momento, deve-se entrar com um protocolo para pesquisa no Brasil da vacina que nós estamos produzindo na Fiocruz, né, a partir do acordo com a AstraZeneca, como eu disse, para uso pediátrico. Então, espero que em breve nós tenhamos aprovação desse estudo. Neste momento, também, a vacina da Pfizer, ela está sendo adotada a partir de 16 anos, e acho que tem que ser, de fato, um dos focos de atenção, termos
aprovado para uso pediátrico e para os adolescentes também. É, um outro grupo, né, importante é o grupo de gestantes, né, temos acompanhado casos graves envolvendo gestantes, também deve ser um outro grupo aí de preocupação para os estudos clínicos com as vacinas para a Covid. Eu aproveito, né, para reforçar algo que Jarbas acabou de dizer, que de fato as medidas têm que ser combinadas. É, aumentar a vacinação é muito importante, ao mesmo tempo as medidas de controle, né? Porque é um círculo vicioso. Quanto mais o vírus se dissemina, mais variantes podemos ter. Por ora, as variantes P1 e a do Reino Unido, no caso da vacina, sob nossa responsabilidade na Fiocruz, né, a vacina Oxford-AstraZeneca, ela se mostrou em laboratório eficaz para P1, mas é um motivo de atenção, de preocupação, por isso nossos pesquisadores em vários dos nossos institutos e, sobretudo, na Amazônia, estão totalmente dedicados a esse estudo das variantes, além do Laboratório de Vírus Respiratório Sarampo, aqui no nosso instituto no Rio de Janeiro. Agora eu tenho uma pergunta que vem do Edson Cego. Vamos voltar, então, doutor Jarbas, a falar das variantes. O Edson pergunta do que depende realmente a manifestação dessa nova variante. Eu acho que foi a que você mencionou, que emergiu, foi identificada no Amazonas. Do que realmente depende a manifestação dessa variante? É do sistema imunológico ou um alto grau de exposição? Não, as variantes, elas acontecem porque todos os vírus têm uma certa tendência a fazer mutações, né? Pequenas mudanças que eles vão realizando. Isso varia tem vírus mais estáveis e vírus mais mutantes. O vírus da influenza é um exemplo de um vírus que produz tantas mutações que nós temos que tomar vacina de influenza todos os anos, né? Porque todos os anos você pode ter cepas diferentes do vírus de influenza circulando. O SARS-CoV-2, que é o vírus que produz a COVID-19, ele produz muitas mutações. Algumas dessas mutações se perdem, né? Outras dessas mutações permanecem de maneira constante e significam que aquele conjunto de mutações propiciou o desenvolvimento de uma nova variante, ou seja, é um vírus que tem algumas características diferentes do vírus original. Quanto mais tempo nós deixamos o vírus circular, naturalmente, isso é completamente ao acaso, a gente não consegue prevenir, o vírus pode naturalmente desenvolver mutações que vão ficando consolidadas, ficam permanentes e se constituem numa nova variante. Já temos essas três novas variantes que foram identificadas, outras provavelmente acontecerão, né? Eu acho que a Nívia ressaltou um ponto importante. As vacinas que nós temos atualmente protegem também, né, contra essas novas variantes, mas sem dúvida nenhuma que é muito importante pensar que controlar o vírus, por várias razões, inclusive para evitar que surjam novas variantes mais agressivas, mais contagiosas, que produzam mais severidade ou mais letalidade, é extremamente importante. Onde há transmissão do vírus, há possibilidade de ocorrerem novas variantes. Mas, de novo, as medidas que previnem contra o vírus original são eficazes também contra as novas variantes. O uso da máscara, o distanciamento físico, evitar lugar fechado e aglomerações. E agora nós temos uma pergunta voltando a falar da eficácia das vacinas com relação às variantes. Ela é uma pergunta da Isabelle, ela pergunta, eu acho que responde a doutora Nízia, se a Coronavac é eficaz contra essas variantes sobre as quais estamos falando. Divulgados, a vacina seria eficaz contra as variantes. No caso da vacina da Fiocruz, eu quero mencionar aqui a importância de estudos também realizados com a efetividade da vacina no Reino Unido e da Escócia, né, onde também circula essa variante do Reino Unido. É estudo de efetividade que significa aquele estudo com a população vacinada e, principalmente, vendo a redução muito expressiva
nas internações e nos casos graves, o que é um objetivo muito importante desta vacinação. Então, repetindo o que o Jarbas colocou, a vacinação e as medidas de controle adotadas para o vírus antes de ter tantas variantes de preocupação serem identificadas, também têm se mostrado adequadas frente a essas variantes. Então, é usá-las de forma integrada e fazer os estudos de efetividade que estamos já trabalhando com o Ministério da Saúde para fazê-lo no caso do Brasil, da vacinação no Brasil. E eu vou trazer agora aqui a doutora Mariângela, que tem algo a acrescentar. Veja, Márcia, complementando Nízia e Jarbas, mas tem uma questão que é super importante quando a gente está insistindo tanto que as medidas de prevenção têm que continuar, porque há necessidade de entender como é que as vacinas funcionam agora, né? Porque até o momento está começando a sair alguns estudos mostrando se ela se ela previne a transmissão da doença de uma pessoa para outra ou não. Mas até o momento, o que a gente tem, que é extremamente importante, a gente tem que todas essas vacinas que demonstraram eficácia maior ou menor, mas todas elas previnem a evolução para doença grave. Isso que é igual a diminuir o número de pessoas que vão morrer por Covid. Então, no momento, a gente ainda não tem certeza sobre a transmissão da proteção individual, da transmissão, se você pode pegar a Covid se você tomou uma vacina. Até o momento, as evidências dizem que você pode pegar o Covid. Mas se você pegar a Covid, se pegar esse coronavírus, você não vai morrer. Né? Então, essa é uma distinção super importante ficar na cabeça das pessoas, que o que a gente está falando no momento é que tem que combinar a vacina com as medidas de prevenção, né? Porque a transmissão comunitária ela está muito intensa no Brasil, em outras partes também, mas está extremamente intensa em algumas regiões do Brasil. Então, mesmo as pessoas vacinadas, elas têm que tomar cuidado. Né? E a gente está falando isso também para aumentar o efeito da vacina, né? Impedindo a transmissão entre pessoas e diminuindo, por exemplo, as possibilidades de transmissão pessoa a pessoa com uso de máscara, distanciamento físico e tudo mais, você está dando maior chance para a vacina ajudar a controlar a fase aguda da epidemia e ajudar que menos pessoas fiquem gravemente doentes e que lotem no sistema de saúde. Acho que essa distinção é bastante importante. Obrigada. Mariângela, continua aqui conosco. Você estava justamente falando da transmissão no Brasil, né, que estamos passando por um momento difícil. Nós temos aqui uma pergunta de Anne Schiffer, que pergunta, o vírus transmite pelo ar ou por superfícies? O vírus basicamente transmite de pessoa para pessoa. Mas também pode transmitir por meio de superfícies de contato com superfícies contaminadas, mas basicamente a transmissão é de pessoa para pessoa. Isso que é importante quando a gente está falando de distanciamento físico, evitar aglomerações, locais ventilados e tudo mais. Né? O vírus comprovou que ele pode ser transmitido pelo ar em circunstâncias muito especiais. Né? Por exemplo, se você tem um paciente na UTI e que está entubando e que tem um ambiente que cria aerossóis, que é a modalidade de transmissão pelo ar, mas não é essa a modalidade principal, essa é raríssimo de acontecer. O básico é pessoa para pessoa e o cuidado com as superfícies e a higienização das mãos. Não sei se o doutor Jarbas quer complementar. Né? Justamente. Não, eu só dar um dado, acho que Marina está absolutamente correta. O grande risco é realmente a transmissão entre pessoas, né? Porque todo mundo, quando fala, emite, a gente não vê, porque são gotículas minúsculas, né, de saliva, e naquelas gotículas tem vírus. Então, se uma pessoa está conversando com a outra, e as duas estão sem máscaras, e uma está infectada pelo SARS-CoV-2, naquela fase que está produzindo muitos vírus, digamos assim, naturalmente sai. Os vírus saem quando a pessoa está falando e alcançam, né, a área respiratória da outra pessoa. Se a pessoa está tossindo ou espirrando, isso multiplica por várias vezes. Por isso, vários estudos têm demonstrado que locais fechados
em que as pessoas estão falando, ou gritando, ou cantando, sem máscaras, foram locais de altíssima transmissão. Né? Vários surtos, em cultos religiosos, em casa noturna, restaurantes, demonstraram a vida a capacidade de até 300 pessoas serem contaminadas. Por outro lado, nós temos aqui nos Estados Unidos, né, o Instituto de Métricas de Saúde e Avaliação, que é uma das instituições mais consistentes no mundo em termos de análises epidemiológicas e de previsão. Eles estimam que se, a partir de hoje, né, do começo dessa semana, até 1 de julho, 95% das pessoas nas Américas utilizassem máscaras, a gente salvaria 44 mil vidas. Ou seja, a gente teria 44 mil mortes a menos do que se estima que nós vamos ter. Então, eu creio que é muito importante, como Nízia, como Mariângela bem falaram, né, a vacina é fundamental, mas é uma resposta de médio prazo, né, pelo menos, porque imediatamente o que vai salvar vidas são essas medidas de saúde pública que precisam ser reforçadas com mensagens claras, uma mensagem clara para a população, transparente, o que é que deve ser feito para que a gente consiga evitar esse crescimento que a gente está vendo em vários países, né? O Brasil, Paraguai, o Peru e o Chile, nesse momento, nas Américas, estão com um crescimento importante. Em alguns desses países, como Paraguai, como no próprio Brasil, a sobrecarga em alguns serviços, em algumas cidades, em relação a leitos de UTI, é muito preocupante. E justamente, nós estávamos falando da pressão, né, nas UTIs. Nós temos uma pergunta aqui do Rodrigo Oliveira. Ele pergunta por que não prescrevem para a pessoa que está diagnosticada com COVID-19 fazer inalação em casa para que não chegue a um quadro de urgência? Talvez podemos começar com Mariângela. Obrigada. Eu até vi que está circulando no Facebook, na internet, algumas informações sobre inalação em casa, né? Na verdade, quando você tem algum sintoma respiratório, muitas vezes uma inalação ajuda, né? Porque ajuda a umidificar o sistema. Mas o que se observa é que na evolução, digamos assim, que a gente chama da história natural da evolução dessa infecção por esse novo coronavírus, você tem algumas pessoas que complicam. Essas pessoas já têm o que a gente está chamando de grupos mais vulneráveis, grupos de risco, pessoas acima de 65 anos, pessoas que têm associada alguma doença, que a gente chama de comorbidades, né? Então, eu diria que uma atenção muito, muito clara tem que ser dada para essas pessoas que têm maior risco de desenvolver doença grave, de ficarem atentas para qualquer manifestação. Normalmente, o que a gente tem visto é que entre o sexto, o sétimo, o oitavo dia que as complicações ocorrem. Então, medidas caseiras são bem-vindas, mas deve estar sempre atento, especialmente se você que está ouvindo, você tem algum parente ou amigo que é uma pessoa que tem o maior risco de desenvolver doença grave, que fique atento para qualquer sintoma que evidencie que haja uma piora do estado clínico, né? E que procure o serviço de saúde o mais rápido possível. Acho que tem que confiar nas medidas caseiras, mas também tem que seguir hoje muito de perto a possibilidade de complicações em alguns grupos etários, grupos de pessoas. E agora nós temos aqui uma pergunta, puxando mais para o nível global, falando da Europa. Também, Mariângela, estamos falando, o Barbosa da Silva Ambrosina nos pergunta, nós estamos vendo o que a gente chama aqui na Europa da terceira onda, né? Ele chama fase 3. A terceira onda na Europa, será que vai haver uma fase 4, uma quarta fase? Pedi até para o Jarbas comentar sobre isso também, porque, na verdade, a questão de onda é muito relativo, né? Porque você tem vários recrudescimentos no mundo todo. Se você está na primeira, na segunda, na terceira onda, se você olhar, por exemplo, o perfil das infecções no Brasil, ela está seguindo sempre num patamar alto, com alguma agudização em alguns períodos. O que se está vendo na Europa é o recrudescimento em alguns países, né? Até mesmo em países que estão com programas de vacinação
mais adiantados, e você vê ao mesmo tempo, Barbosa, e nós temos um outro Barbosa da Silva nessa chamada, você vê ao mesmo tempo que países que estão tomando medidas dos cuidados preventivos, muito fortemente eu citaria o exemplo de Portugal, né? Que a questão de um mês atrás era o país com maior incidência de novos casos na Europa e que agora já voltou por meios de medidas de restrição da movimentação de pessoas, medidas de obrigatoriedade do uso de máscaras, restrição até sem fechar o comércio, uma restrição na entrada do número de clientes, conseguiu baixar grandemente o número de casos num país como Portugal. Mas então, eu diria que eu acho que a gente tem que se preocupar menos se é uma segunda, terceira ou quarta onda, mas a gente pensar nos mecanismos de transmissão e onde tem transmissão comunitária, ficar bastante atento e não relaxar nas medidas de prevenção, incluindo nos países europeus. Não sei se o Jardas quer complementar. Nívia quer complementar. Doutora Nívia. Primeiro. Bom, eu acho que é muito importante isso que Mariângela falou. Aqui no Brasil, os principais epidemiologistas e outros estudiosos da pandemia também têm falado não só desse patamar que se manteve alto e agora na situação dramática que nós estamos vivendo, mas de uma tendência da circulação desse vírus por um bom tempo, o que reforça as medidas de controle, né, as medidas de vigilância epidemiológica. E eu queria chamar a atenção também da possibilidade que o nosso sistema de saúde oferece de uma maior integração da atenção básica com a vigilância. Então, acho que a palavra-chave, a partir de neste momento, são as ações emergenciais, porque, infelizmente, estamos perdendo muitas vidas, mas no médio e longo prazo, isso vale para todos os países, é uma vigilância utilizando das estratégias como saúde da família, atenção primária em saúde, até os mecanismos tecnológicos mais modernos de testes. Então, eu creio que nós conviveremos, né, com esse vírus, não com a situação crítica que em alguns países temos hoje. Por isso, é muito importante essa ideia de uma vigilância e de um controle em bases mais duradouras. Tem aqui uma outra pergunta. Complementar rapidinho. E depois concordo. Eu tenho uma pergunta, mas vai em frente. Ok, não, eu concordo inteiramente. Essa questão da onda, ela vem muito do perfil que a gente viu nos países da Europa Ocidental, né? Quando começa aquela primeira onda chamada em fevereiro do ano passado, de março, a gente, quando olha o gráfico do número de casos ou do número de mortes, é um V invertido, né? Porque cresceu muito rápido, tomaram medidas de contenção, inclusive lockdown, com todas as características sociais e econômicas que tem nesses países, essas medidas foram muito efetivas, a curva cai, aí forma como um V invertido. Passa um período com muito pouca transmissão, depois vem uma nova onda, né? Depois, principalmente, do verão europeu, com um certo relaxamento de medidas, viagem, tem uma segunda, um outro V invertido. Na América Latina, pela pobreza, pela informalidade da economia, pela falta de uma rede social forte de proteção, pelas mensagens confusas, muitas vezes, das lideranças, né, nos países sobre a gravidade da pandemia, sobre as medidas preventivas, a gente vê que as medidas que os países tomaram foram capazes de evitar a explosão, né, no ano passado, mas elas não foram efetivas para controlar. Então, ficou um platô, né, que foi decrescendo no final do ano muito lentamente e que agora, infelizmente, já de 2 meses para cá, a gente nota uma tendência de recrudescimento. Em qualquer país do mundo, eu creio que é importante as pessoas terem a consciência de que, se relaxam as medidas, o vírus volta a circular com mais força. Pode ser a terceira, a quarta, a segunda onda, eu acho que isso é irrelevante. O que é relevante é saber que, se relaxam as medidas de maneira desorganizada, se as pessoas começam a deixar de usar máscara, manter a distância física, evitar aglomerações, lugares fechados, inevitavelmente a transmissão vai subir de novo. É importante
É importante lembrar isso, está sempre lembrando as pessoas que não se pode deixar de manter essas medidas, observar essas medidas com as quais nós vemos falando. Eu estou vendo aqui a pergunta, Jarbas, que nós tínhamos era que no início esse vírus era mais... as pessoas idosas eram as que contraíam o vírus. E agora nós estamos vendo pessoas jovens contraindo esse vírus também, o vírus também. E se essa mudança de faixa etária seria devido às variantes sobre as quais a gente está falando? Não, isso é uma boa pergunta. Na verdade, a gente tem que separar o que representa, quais são as faixas etárias que têm o maior número de casos e quais são as faixas etárias que têm o maior número de casos graves e de mortes. Em países que têm bom sistema de vigilância, ou seja, que conseguem detectar quase todos os casos sintomáticos, porque estão realizando muitos testes, né, para confirmação, a grande maioria dos casos é em adultos e adultos jovens, e em jovens, né, porque são os que mais circulam, são os que mais se expõem. Quando a gente olha os casos graves, as hospitalizações e as mortes, essas se concentram desde o começo da pandemia nos idosos ou nos adultos com alguma condição, né, uma doença crônica, como hipertensão, diabetes, câncer, obesidade, tem várias condições que podem facilitar o surgimento da forma grave. Isso não mudou, né? Provavelmente agora chama mais atenção que com a transmissão tão intensa, os casos de jovens de 30, 30 e poucos anos, 40 anos, numa UTI ou entubado, chama a atenção das pessoas, mas o risco é um risco para todos, né? E estatística... você não consegue aplicar individualmente para você, ou seja, nenhum jovem sabe se ele, por algum motivo que ele desconhece, tem um sistema imunológico comprometido e ele vai ser aquele jovem que é uma minoria, mas que pode apresentar uma forma grave também e parar numa UTI. Por isso é muito importante que, tanto do ponto de vista social, da proteção de todos, mas também da proteção individual, a gente não relaxe as medidas que são capazes de evitar a transmissão. E eu tenho aqui uma pergunta para a doutora Nízia. Nós estamos, a Semana Santa está chegando, a Páscoa. Como é que nós podemos celebrar a Páscoa, a Semana Santa e a Páscoa de maneira segura? Eu acho que da forma como colocamos aqui ao longo, né, das nossas falas, tem que se pensar que os laços sociais, nesse momento, eles vão ocorrer sem a proximidade física, sem contato físico. Então, pessoas de uma mesma família, que moram numa mesma casa, poderão fazer a celebração da Páscoa juntas, mas não se pode, de maneira nenhuma, incentivar, promover aglomerações, festas familiares maiores. Tudo isso vai de encontro ao que estamos falando aqui. A necessidade de termos esses cuidados. São cuidados que, na verdade, reforçam os nossos laços sociais. A solidariedade é o principal laço social, o cuidado, o autocuidado e o cuidado com o outro. Então, acho que teremos que fazer isso de uma maneira não festiva de aglomerações, nos pequenos núcleos familiares. E quem é religioso e tem a Páscoa como um momento importante, fazer aí seu voto, sua oração e, principalmente, a sua prática em termos de autocuidado e o cuidado com a vida do outro. E falando em Páscoa, tem sido a mensagem também do Papa Francisco. Eu vou trazer agora aqui a Mariângela, nós estamos falando justamente de autocuidado, cuidado com os outros, cuidado com o outro. Como é que fica a nossa saúde mental nesse tempo de pandemia, essa pandemia que, como falamos no começo, já se prolonga por mais de um ano? Como é que a gente pode fazer para proteger a nossa saúde mental e a saúde mental dos nossos próximos? Mariângela, eu acho que você não está com o microfone aberto. Essa é a frase mais usada do último ano, né? Por favor, se não consigo te ouvir.
Não, mas acho que essa pergunta é extremamente importante, porque problemas de saúde mental já são, tem uma carga de doença enorme no mundo todo, né? Depressão e outras patologias associadas, e a gente está num momento que é extremamente difícil, porque muitas pessoas, eu estava falando de isolamento social, a gente está buscando não ter uma mensagem de isolamento social, mas muito mais de distanciamento físico, e elas não são coisas equivalentes, né? Então, tem se observado, do ponto de vista da científico, das estatísticas, tem se observado um aumento na frequência de problemas relacionados à depressão e tudo mais durante esse período difícil das nossas vidas. Eu espero que seja seja a pandemia da minha vida, pelo menos, mas eu queria colocar que nesse momento, mais do que nunca, a importância do não isolamento social, né? que as redes comunitárias, que eu uso, sempre que possível, o uso da mídia social, das relações sociais por meio da mídia, isso tudo pode ajudar as redes de apoio de pessoas que estão sozinhas ou pessoas, a rede familiar. Nesse momento, mais do que nunca, é importante que as pessoas não fiquem isoladas do ponto de vista social, e que mesmo que você tenha um sistema de distanciamento físico, que você também mantenha as relações interpessoais vivas, os grupos de amigos, os grupos comunitários, e tem vários, eu sei que no Brasil mesmo, tem uma enorme quantidade de redes sociais em funcionamento no momento para apoiar pessoas que estão com dificuldade relacionada à saúde mental nessa fase. Isso é uma coisa importante também, porque nós vamos sair dessa, mas não vai sair tão cedo, né? Então, é super importante que a gente esteja atento aos familiares, os amigos que possam estar tendo alguma dificuldade no sentido de se sentir isolado e se sentir deprimido, e que a gente possa trazer às pessoas as mensagens de esperança e propiciar discussão dos problemas que vão sendo sentidos. A gente ainda vai ter um tempo pela frente, nós precisamos estar preparados para isso. Exatamente. O vírus tem afetado o mundo inteiro, e além desse impacto a nível global, como você está falando, Maria Ângela, ele tem afetado cada um de nós de uma forma muito pessoal, né? Ainda que de diferente, de pessoa para pessoa. Esse tem sido um período muito difícil para todos nós, mas também tem sido um período de conquistas, né? E de oportunidades. Então, eu sei que o nosso tempo está se esgotando, e para terminar essa conversa, eu queria perguntar a cada um de vocês qual é o saldo que a gente faz de oportunidades, de coisas positivas que tenham emergido durante a pandemia. Começando pela doutora Anísia. Eu gosto de pensar em aprendizado, né, mais do que no saldo positivo. Eu acho que um aprendizado muito importante é a necessidade do fortalecimento dos sistemas de saúde e dos sistemas de proteção social. Não é? Em todo o mundo, as desigualdades sociais reforçaram esse impacto de um vírus e de uma doença nova. E também a pandemia trouxe novas desigualdades. Para países como o Brasil, que tem uma capacidade científica, também uma capacidade de tecnologia, também a pandemia mostrou que temos que reforçar esse sistema de ciência, tecnologia e inovação integrado ao Sistema Único de Saúde. E isso vale não só para o Brasil, mas para outros países em desenvolvimento, e vale também, em grande medida, para os países de mais baixa renda e com grande desigualdade social. Então, eu quero reforçar esses aprendizados. Precisamos reforçar os sistemas de saúde, os sistemas universais, os sistemas de proteção social e a nossa capacidade de resposta frente, infelizmente, a novas possíveis emergências sanitárias. Espero também, como Maria Ângela, não viver outra pandemia, nada igual, é um desastre, né? Como vários estudiosos têm abordado a pandemia, isso será possível se pensarmos
a sociedade pós-pandemia em bases mais solidárias, reforçando os sistemas de proteção, reforçando a ciência, tecnologia e inovação e também reforçando um caminho democrático de abordagem das questões de saúde. Isso está presente hoje para muitos pensadores da saúde e da sociedade contemporânea e acho que é o aprendizado que podemos ter desta pandemia, infelizmente. Obrigada. E, doutor Jarbas, na sua opinião, assim, olhando, como falou a doutora Nízia, o mundo pós-pandemia, o que a gente quer ver de positivo, que sejam as lições que a gente tenha tirado da pandemia de Covid-19? Mas eu creio que, eu concordo com Nízia, é um aprendizado duro, né, que nós estamos fazendo, porque a pandemia, além do impacto sanitário, produz um impacto econômico e social terrível, né? Talvez na América Latina nós vamos perder uma década de avanços na luta contra a pobreza. Eu creio que isso servirá como uma reflexão da necessidade de ter sistemas de saúde mais resilientes, de ter maior capacidade em cada país de detectar e responder rapidamente, porque outras pandemias virão. Nós não sabemos quando, não sabemos qual será o vírus responsável, não sabemos se será tão severa como essa ou menos severa, mas elas vão ocorrer porque é da natureza, né, que possam ocorrer esses casos de vírus que circulam entre animais e que pulam a barreira biológica e passam a infectar pessoas humanas. Então, a capacidade de detecção em cada país de resposta vai ser fundamental, né? E nós não temos hoje, por exemplo, nenhum grande financiamento no mundo para isso, né? Nós precisamos pensar que nenhum país estará completamente protegido se todos não estiverem. E, por último, eu creio que reforça muito a necessidade de pensarmos como fortalecer os mecanismos de coordenação global, né? A OMS, os mecanismos que a OMS criou com outros sócios, né? Com outros parceiros, como o COVAX, Facility e outros, porque, sem dúvida nenhuma, a solução nacional isolada ela tem se mostrado completamente incapaz de responder. De novo, eu creio que não é só, além do impedimento, né, ético, moral, de você reforçar a desigualdade, quando países ricos podem estar vacinando toda a população, enquanto outros não estão vacinando sequer os mais vulneráveis para morrer, mas pelas características desse vírus, ou nós saímos juntos, ou sempre haverá o risco de recrudescimento. Então, mecanismos fortes de coordenação global também precisam ser fortalecidos e pensados numa nova perspectiva. Isso é um ponto justamente crucial, né? Tem se falado muito de reconstruir melhor. E pegando justamente, Jarbas, você está falando de mecanismos de coordenação global, que nós precisamos melhorar esses mecanismos. Vou trazer aqui a doutora Mariângela. O que a comunidade internacional pode fazer para justamente reforçar esses mecanismos? Os próximos passos, né? E agora a gente faz o quê, né? Eu acho que, primeiro, deixa eu dizer que eu acho que uma das coisas que a gente viu que é positiva nessa pandemia foi o avanço rápido da ciência, né? Se você tiver dinheiro, tiver vontade política e tiver um espírito colaborativo, nós produzimos vacina em menos de um ano, né? Uma vacina que normalmente demora 5, 7 anos, 10 anos para entrar no mercado. Então, acho que tem um lado positivo nisso. A cooperação internacional ela não acontece só por uma necessidade absoluta, né? A gente viu agora que essa pandemia especificamente, porque nós já vivemos outras, mas essa especificamente pegou todo mundo de calça curta, digamos assim, um bom português. É muito mais fácil falar em português do que em inglês essas coisas. E a estabilização desses mecanismos que o Jarbas estava se referindo é extremamente importante. É por isso que a OMS, nesse momento, está em discussão para a Assembleia Mundial de Saúde a aprovação de um tratado, uma convenção para a preparação de pandemias, né? Que faz com que os países tenham obrigatoriedade de atender alguns requisitos e de fazer algumas coisas numa situação de uma pandemia. Isso vai ser extremamente útil
né? E a gente está incentivando, as discussões estão acontecendo com os países membros que participam da Assembleia Mundial de Saúde para estabelecer, aprovar, se der tudo certo, vai ser aprovado uma convenção, que é um tratado como a gente tem um outro tratado que a OMS administra, é da Convenção do Tabaco. Né? Então, se todo mundo sabe que o tabaco tem obrigatoriedades que o Brasil e outros países eles têm que fazer, têm que cumprir, têm que colocar a legislação no lugar para algumas restrições ou algumas obrigatoriedades. Então, é extremamente importante, nesse momento, que o mundo, quando enfrentar uma nova epidemia, porque não é se vai ter ou não vai ter, eu só espero que não seja enquanto eu estiver viva, mas vai ter, né? E vai ter, e é necessário que a gente esteja melhor preparado. E uma das melhores coisas que pode acontecer nesse momento é firmar essa cooperação internacional por meio da aprovação de uma convenção ou de um tratado para a preparação de pandemias. Obrigada, Márcia. Muito obrigada, Ângela. Pois é, o nosso tempo se esgotou, então eu gostaria de agradecer aos nossos convidados, a doutora Nízia Trindade de Lima, presidente da Fiocruz, doutor Jarbas Barbosa, diretor adjunto da OPAS em Washington, e aqui em Genebra comigo, a doutora Mariângela Simão, diretora-geral adjunta da OMS para acesso a remédios e vacinas. E muito obrigada a todos vocês que enviaram perguntas e comentários através das plataformas sociais. Sou Márcia Poole, aqui da OMS em Genebra. Até a próxima.